Bom, a coisa começou a esquentar. Bom, eu diria que a coisa começou a ferver em Brasília. Zé Maria Trindade. Pois é, Joséval, ferveu mesmo, né? Muito bom dia. Bom dia, Vila. Bom dia. Salve, Sherazade. Salve, Zé. Pois é, olha, quando se esperava que o problema era a lista do Genô, o presidente do Senado, o senador Renan Calheiros, mostrou que tem mesmo mágoas na relação com o governo, viu? E decidiu devolver a medida provisória da oneração que onera a folha de pagamento. Vamos ouvir aqui o presidente do Senado. Olha, não é um bom sinal para o ajuste, para a democracia, para a estabilidade econômica, aumentar imposto por medida provisória. Qualquer ajuste, ele tem que ter uma concertação, um pacto, tem que ouvir o Congresso. Qualquer ajuste, é preciso primeiro ouvir o Congresso Nacional. O governo editou medidas provisórias no recesso, afetou trabalhadores. Agora, afeta o custo de produção, aumenta imposto por medida provisória. O melhor sinal da estabilidade, do ajuste que o Brasil pode emitir é o funcionamento das suas instituições. Isso é um péssimo sinal, né, de instabilidade jurídica que o Brasil emite nesse momento, não é bom. Essa fala aí, essa entrevista do presidente Renan foi antes de entrar ao plenário e nós demos em primeira mão exatamente por essa conversa com ele. E depois ele fez o anúncio oficial, muito depois, umas 2 horas depois. Mas olha, se a oposição bateu palmas para Renan, Aécio Neves foi ao microfone dizer que era um bom momento do Congresso Nacional e elogiou muito. O líder do DEM disse que Renan estava no caminho certo. É sinal de que a presidente não está bem no Congresso Nacional. E olha, esta devolução não será o único tropeço do governo no Congresso, não. Esta relação vai conturbar ainda mais as políticas da presidente Dilma no Congresso por vários outros setores, viu? Zé, é verdade que o Renan Calheiros pode, inclusive, vetar o nome para o STF, o nome a ser indicado para a vaga do Joaquim Barbosa? Vai chegar a esse ponto. Raquel, é o seguinte, o governo não está com maioria na Câmara dos Deputados, está ali patinando e com dificuldades e tinha maioria no Senado. Agora perdeu visivelmente essa maioria. Isso vem desde a eleição de Renan Calheiros, onde o governo vacilou, o PT ficou vacilando se apoiava ou não a reeleição, e ele ficou muito ofendido com isso e disse que o PMDB só é chamado para crises e que o PT não colabora e que o governo também. Então, essas indicações para o Supremo Tribunal Federal, o PMDB quer participar de todas das indicações e das propostas de lei antes da chegada ao Congresso, né? Você acha que é uma forma do parlamento se sobrepor ao executivo dessa forma? Olha, pelo menos equilibrar. O objetivo, Joséval, é política individual, é luta por espaço individual, é o PMDB querendo mais poder além de cargos, né, porque recebeu cargos, mas acha que não recebeu poder de decisão, e acaba beneficiando o Congresso Nacional. É visível que a Câmara dos Deputados está num novo ritmo, no outro astral depois de Eduardo Cunha, e agora chega ao Senado esta independência do Congresso Nacional, que está na Constituição, mas que nunca foi exercida, né? Zé, essa rebeldia do Renan Calheiros teria a ver também com a lista do Rodrigo Janot, que foi entregue ontem? A expectativa é que sim, um gesto desesperado, né? Ele esperava um apoio mais explícito do governo, não sei de que forma a presidente Dilma poderia ajudá-lo, né? E ninguém sabe exatamente. Eu perguntei para ele antes do plenário por que ele não foi. Falei, olha, a nota é autoexplicativa. Um presidente do Senado não pode entrar num jantar para discutir questões de coalizão, de política partidária. Mas ele já foi em tantos jantares, já foi em tantas conversas com a presidente, que desmente esse argumento, né? A ideia de que ele queria um encontro só com a presidente Dilma e não conseguiu. Aí é que detonou todo esse processo. Zé, do tempo que você está em Brasília acompanhando o Congresso Nacional, você fazendo assim um breve recuerdo aí, que governo há um governo que em 2 meses, somente 2 meses de um mandato de 48, cumpriu 2, portanto,
faltam somente 46 meses, já tem uma relação de tamanho atrito com o Congresso Nacional, sem ter apoio parlamentar, um governo tão jovem como esse, que teve há cerca de 4 meses atrás 54 milhões de votos? Não, nunca vi. Olha, Vila, eu não vou denunciar a minha idade, mas a minha experiência por aqui. Eu me lembro, assim, do governo Sarney. O Sarney, ele teve que dividir o poder com Ulisses Guimarães. Ulisses era o presidente do PMDB, presidente da Câmara e presidente da Constituinte, era poderoso e mandava e desmandava no governo Sarney. E qualquer crise assim, ele ia no palácio e comandava o governo. Sarney aceitava. Então foi um governo conturbado, onde o PMDB mandava, mas pelo menos a gente sabia quem mandava. E naquela época o poder do PMDB era enorme, né? Com 22 governadores eleitos, o Senado, quase 90% do Senado eleito. Então o PMDB comandava, mas tinha comando. Agora, a situação que está toda, que ninguém sabe, né, Vila? Está solto. Um governo solto assim é perigoso. Ô Zé, como é que fica a situação da Dilma com tanta pressão popular pelo impeachment, com essa falta de apoio de parte do PT, de parte expressiva do PT, e também essa rebeldia agora, que eu prefiro até chamar de autonomia, né, da Câmara e do Senado? Será que as chances de um impeachment aumentam nesse momento? Aumentam, viu, Sherazade? Olha, há quem diga aqui, eu conversei com alguns governistas, e eles dizem que a presidente ainda não descobriu isso aí que você falou, não. A arrogância dela ainda não deixou descobrir a situação que ela está. Nossa, quanta cegueira. Obrigada, Zé. Você volta ao longo da programação, né? É isso aí. Muito obrigado. Agora 8h14. Repita. 8h14. Campo Grande, sol na maior parte do período aos 22 graus. João Pessoa, 25 graus com...